Pessoal, eu tô aqui com duas peças para dar uma dica para vocês da linha GM, Corsa, Prisma, a maioria dos Corsa, Meriva. Você sai para andar com o carro, fica batendo, você fala, será que é amortecedor? Será que é bieleta? Será que é braço axial? Ah não, é pivô de bandeja, vamos dar trocar, é bucha de bandeja, não. Olha aqui o problema aqui, ó. Esse aqui é novo. Isso é um coxinho, um amortecedor dianteiro. Esse aqui é novo. Esse aqui foi retirado do carro. Vê se vocês conseguem perceber aqui. Olha a altura disso aqui. Olha a diferença de altura aqui, ó. Olha. Esse aqui chega quase a entrar aqui o dedo aqui, ó. Esse aqui não entra nem a unha. Aí você fala, eu vou levar para mecânica para ver se ele resolve. Ele troca a bucha de bandeja, troca a bieleta, chega a trocar até amortecedor e coloca o velho. Aí fala, não, olha assim, tá bom, não tá quebrado, não tá rasgado. Mas ele não se preocupa com isso, com a altura. Continua batendo. Isso é um serviço que dá para você fazer em casa. Se você tiver dinheiro, você vai na mecânica, mas se não tiver, você faz em casa. Simples. Olha a altura aqui, ó. 35, ó. 35, vocês conseguem ver? 35, olha aqui. Olha o outro. 42 de altura. Isso é original Labortex. GM, peça genuína. Trabalhei já nessa empresa aqui fabricando essa peça. Fica a dica pra vocês aí, beleza? Quem gostou, dá um joinha aí.